Paz e luz, Adriana. Paz e luz, pastor. A sua mãe acabou de sair. Agora cantou uns hinos tão lindo. Ela foi tomar um chazinho com a rainha. Aí no palácio aí. Tá, vamos começar a fazer uma oração. É que meu marido tá aqui, aí ele participa. Ah, ok. Né? Vai orar em inglês, tá. E alemão. Não, vai orar no idioma dele mesmo, pastor, que pra ele é difícil. Então ele ora no dele, ele vai orar o Pai Nosso. Ok. Pode. Tá, Joseph. Pode orar. Come here, Joseph. God bless you. Thank you. Yeah, okay. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Amen. God bless you, Joseph. Thank you. God bless you. Amen. I pray for God. Eu oro por você. I am praying for God for you. Ok? Thank you. Deus vai dar uma bênção muito grande para ele, em nome de Jesus. E a glória da segunda casa será maior do que da primeira. Amém, Adriana Reis? Amém, pastor. Isso aqui. Amém. Olá. Tá, pastor. Então agora eu gostaria de ter uma escritura. O irmão Márcio, eu estava ouvindo a pregação. E o irmão Márcio falou sobre tempos, né? Mas sobre a tempo para tudo. Eu peguei a metade da pregação dele, não peguei toda. E eu não sei se ele chegou a ler Eclesiastes. Eu não lembro. Eu não, porque eu peguei a metade da pregação, não peguei toda. Não, ele não leu, não. Pode ler. Tá, então diz assim, Eclesiastes 3:1 fala assim, tudo tem o seu tempo determinado. E há tempo para todo o propósito debaixo dos céus. Há tempo de nascer e tempo de morrer. Tempo de plantar e tempo de arrancar o que se plantou. Tempo de matar e tempo de curar. Tempo de derribar e tempo de edificar. Tempo de chorar e tempo de rir. Tempo de plantear e tempo de saltar. Tempo de espalhar pedras e tempo de juntar pedras. Tempo de abraçar e tempo de afastar-se de abraçar. Tempo de buscar e o tempo de perder. Tempo de guardar e tempo de deitar fora. Tempo de rasgar e tempo de cozer. Tempo de estar calado e tempo de falar. Tempo de amar e tempo de aborrecer. Tempo de guerra e tempo de paz. O irmão Márcio, ele estava falando sobre tempos, né? Que às vezes o tempo passa, e o pastor também estava falando sobre isso, sobre os muros que algumas pessoas têm e se apega naquele muro e o tempo passa. Não é isso mesmo, pastor? O senhor estava falando junto com o irmão Márcio? Isso aí. Eu até comentou a respeito da festa de aniversário que a sua mãe preparou para o senhor, e o senhor, foi uma coisa muito simples, e o senhor nunca esqueceu. E o irmão Márcio também falou de algumas coisas que até hoje ele lembra, né? O tempo passa e às vezes a gente continua lembrando daquilo que é bom, né, daquilo que foi prazeroso, daquilo que foi edificante. E tem tempos, tem pessoas também que o tempo passa e ela só se acorda, ou ele só se acorda depois que o tempo passou. O senhor comentou até da bezerra. Da bezerra maninha, né? Tô ouvindo. O senhor comentou até da bezerra. E quando o senhor falou, tá falando a respeito de tempos e pessoas. E quando o senhor falou a respeito da sua radiola, lá em casa também teve uma que a gente tinha que trocar a agulha. Inclusive, a agulha era cara naquele tempo? Era cara. Era, a agulha era muito cara. A gente, de vez em quando, tinha que trocar. Não, o disco não tocava bem, né? Então, a gente pode notar que até os aparelhos evoluem.
né? Como antigamente era radiola, né? E depois passou da radiola o CD, né? Que hoje é o CD, não é? Foi É, mudando, veio pro né? CD, né? Foi. Agora ninguém usa mais CD, agora é tudo pendrive, né? Isso. Então, os computadores, aqueles eram computadores antigos, grandes. Um computador era um quarto só para ele. E hoje, menor, tem computador que é muito pequeno, né? No O meu Japão, por exemplo. celular, o meu celular tem a memória de um computador de antigamente, né? 30 GB. Antigamente o computador tinha uma memória de 1 GB. Então, o que eu quero dizer, o que eu quero é, estou comparando essas coisas, porque as coisas evoluem, né? Então, nós, seres humanos, também temos que evoluir, né? Eu não estou falando mal, assim, eu não estou querendo falar para ninguém, né? Cada pessoa sabe aonde ela mesma tem que se evoluir. Existem pessoas que com universidade fica rico, e existem pessoas que sem universidade nenhuma fica rico. É, interessante essa história, né? Tem gente que estuda Não, tanto aí acaba não, ficando, tem. E mas tem gente que nem estudou e fica. fica rico. O que acontece também depende aonde a pessoa vê as coisas. Eu acho que cada ser humano ele vê as coisas. Por exemplo, eu, Adriana, eu acredito que nós estamos coberta de. Olhando, né? Olhando agora, a gente está cheio de prosperidade, né? Uma árvore. Dá quantos frutos, né? No estacionamento tem quantos carros? Se você. Não é verdade? A gente está cheio de prosperidade. Quantas árvores tem na rua da nossa casa? É verdade. Se a gente olhar coisas poucas, né? Vamos começar a olhar coisas poucas, assim. Quantas árvores tem na rua da nossa casa? Quantas casas tem na nossa rua? Quantas entradas. Né? Isso tudo é prosperidade. Quantas frutas nós temos possibilidade de comprar na semana? Se nós temos possibilidade de fazer a nossa feira feliz. Hoje, feliz é aquele que tem possibilidade de fazer uma feira, fazer uma compra. Né? Então, isso já é prosperidade. Quantas vezes nesse ano nós fomos para o hospital porque ficamos doentes? Às vezes, não fomos nenhuma vez. Então, isso é prosperidade. Quer dizer, isso na minha cabeça. Né? Eu não sei se eu tô falando. Eu não sei Não, se o tô pastor também entendendo. Tô entendendo que a visão da prosperidade é uma visão bem ampla, né? entende. Porque, por exemplo, no banco do ser humano não tem dinheiro, mas no banco de Deus tem. Então, tem que ver. Eu acredito que quanto mais nós agradecemos as coisas que tem, mais prosperidade, mais coisas boas aparecem. E outra coisa, existe uma sorte comum. Essa sorte, ela é descrita no livro de Provérbios, capítulo 9, né? E diz aqui, ó, olha bem. E outra coisa, você falando aí, eu já vi pessoas dizer: ah, eu ganho 5 salários mínimos e gasto um ou dois só de remédios. E outros que ganham só um salário, não gasta, não tem. Então, como para você ver, a prosperidade, ela tem vários níveis. A pessoa ter saúde é ter prosperidade, né? A pessoa ter o dinheiro para comprar o remédio também é prosperidade. Quer ver uma coisa? Se no nosso prato, né? Se a gente for pegar uma coisa pequena, coloca arroz, uma colher de arroz no nosso prato, quantos grãos tem? O senhor está entendendo? A nossa casa, quantos tijolos tem? Foi construída por quantos tijolos? Eu lembro uma E vez. uma coisa, vamos falar mistérios? Vamos. Olha, eu gosto muito de falar com você. Você é detalhista, você vê as coisas em detalhe, decora o que as pessoas falam, né? Mas vamos ler aí. Você tá com a Bíblia aí, tá? Estou. Abra a Bíblia. Abra a Bíblia aí em Eclesiastes 9. Ai, peraí que eu fechei aqui, peraí, deixa eu virar Vamos aqui. meditar, Adriana Reis, em Eclesiastes 9. Você vai ver os grandes mistérios da vida em Eclesiastes 9. Inclusive o Peraí, número pastor. 3, o número 9, o número 12, são números muito usados na Bíblia.
Nesse número 9, olha o que Salomão diz, tá bom? Tá, só um minutinho que eu vou achar Eclesiastes. Eu vou ter que arriar o telefone um pouquinho, só para mim poder. Não, você pode ficar aí ouvindo, tá bom? Ah, o senhor tá aí. Ah, então tá. Pronto, eu tô com o Então tá. Então tá. Eclesiastes aqui, mas eu queria que você lesse. É, procura Ai. aí, procura aí. Você tá com a Bíblia aí pertinho, não? Eu estou, peraí. Tá aqui na minha frente a minha Bíblia. É que eu só tô pegando aqui Eclesiastes. Fala para mim aí a sua página. Ah, achei, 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 achei. Eclesiastes 9. Achei, achei. 712. Viu aí? Só um minutinho, pastor. Tá, Eclesiastes. Ah, 9. não é Eclesiastes. Qual que é? Não é Eclesiastes. Eu tô com Eclesiastes na cabeça que a gente tá falando do irmão. Qual que é? Fala de novo, pastor. Eclesiastes 9. Ah, então é Eclesiastes mesmo. Eu abri e fechei minha gente. Que cabeça, minha. Eu abri e fechei. Mas vamos ler isso aí, porque esse livro de Eclesiastes 9 nos revela muito mistério. Parece que Salomão reservou Eclesiastes 9 para guardar mistério. Vamos lá, e vamos dar um ping-pong bem rápido, tá? Tá, vamos lá. Capítulo 1, Vai fala assim, lá, vai deveria. lá. Vai, Ti, bora. Vamos lá. Deverás resolver todas estas coisas no meu coração, para claramente entender tudo isso, que os justos e os sábios e as suas obras estão nas mãos de Deus, e também que o homem não conhece nem o amor, nem o ódio. Tudo passa perante a sua face. É, Capítulo 2. dois. Então, Que é é o para. seguinte, ele quis dizer que o nosso conhecimento é muito pouco. Tudo passa de diante de nós. E quando ele fala assim, tudo passa a sua face, ou seja, está na sua cara. É, exato. Está na minha cara. Eu vou pegar a Adriana, tá? Está na cara da Adriana, por exemplo. Posso falar uma coisa, pastor? Pode, pode. Vamos pegar um exemplo bem simples, tá? Adriana não se considera, é um exemplo, tá? Uma pessoa, ela não se considera uma pessoa que ela tem o bastante, tá? Quanto que vale um olho dela, se fosse para vender esse olho? Quanto é que vale? É verdade. É Quanto é que verdade. vale esse nariz? Ela respira. Quanto é que vale esse nariz? Quanto é que vale essa fala? Ela fala? É Quanto é que verdade. vale essa fala? Preço incalculável, né? É, porque se a gente for notar dentro da gente, a gente já nasceu com a prosperidade. Já nascer com saúde é nascer com prosperidade. Mas vamos lá, vamos pro dois. Vamos pro dois. O dois diz assim: tudo sucede igualmente a todos, o mesmo sucede aos justos e ao ímpio, ao bom e ao puro, como ao impuro, assim ao que sacrifica como ao que não sacrifica, como ao que não se sacrifica, assim ao bom como ao pecador. Ou seja, a chuva que cai por ruim cai por bom. Ao que jura como ao que teme o juramento. Olha, Ou seja, aí é o seguinte, aí o que é que eu entendo disso aí? Eu, inclusive essa palavra sucede, eu me lembro muito do Matuto, tudo há sucede, ele bota o A, tudo há sucede. Olha, tudo acontece ao justo e ao injusto. Então é o seguinte, não pense que uma irmãzinha crentinha de Jesus dentro da igreja, orando e reorando, orando e reorando, não vai ficar velha, ela vai ficar velha. E o período dela vai passar da mesma forma do que aquela que está na balada. agora passa. Passa. Até, olha, o Então, tempo da nossa escola, vamos pegar no tempo da nossa a escola, velhice passou no. vem para uma e a velhice vem para outra. Então, acontece tudo igual. Uma tem reumatismo, porque está velha, e a outra também tem. Aí uma diz: não, porque eu vivia de joelho orando. Aí outra diz: porque eu vivia nas baladas dançando. Aí o joelho dói. Né? É. Mas você vê que tudo a sucede igual a. Mas olha bem, nós temos que ver que existem leis que são universais, porque se o crente
o cristão fosse um extraterrestre que nada lhe atingisse, aí então era muito bom. Mas o cristão, ele está sujeito às mesmas leis que o não cristão está. E quando a chuva vem, vem sobre todos. E se o não cristão estiver preparado e fizer uma cisterna, terá água. E se o cristão não estiver preparado e não fizer sua cisterna, não terá água. Sim, pode falar, Adriana. O mais interessante é que às vezes a pessoa pensa, é muito bom ser temente a Deus, mas é bom também a gente se preparar. E cumprir a lei, cumprir a lei. Porque não a chuva vai cair, né? E quem está preparado vai ter água. É, a lei é que eu falo, a lei que eu falo é a lei da natureza. É o caso das 10 virgens, assim, as 5 estavam preparadas, as outras 5 não estavam, quando veio o noivo. É verdade. Aí, veja o 3 aí, o que é que o 3 diz? Tá, então vamos lá, já ia falar do azeite das meninas. Este é o mal que há entre tudo quanto se faz debaixo do sol, que todos sucede o mesmo, é o que o Senhor acabou de falar, que também o coração dos filhos dos homens está cheio de maldade, que há desvarios no seu coração, na sua vida, e que depois se vão mortos. Ou seja, depois disso todo mundo vai morrer, né? É porque é o seguinte, o coração do homem é cheio de desvios, ou seja, cheio de problemas, cheio de aflições, e o coração do homem tem maldade. É aquela escritura que fala, né? Aonde estará o teu tesouro, ali estará o teu coração. É verdade. Aí, ó, e ele diz assim, este é o mal que eu vi debaixo do sol. O livro de Eclesiastes foi o último livro a entrar no Novo Testamento, porque o livro de Eclesiastes, os analisadores acharam que o livro de Eclesiastes era muito seco. É um livro assim, muito peipá, ou seja, assim, não tem muita emoção, muita poesia, mas eu acho que o livro de Eclesiastes, ele é a realidade. Não adianta um irmão ficar, estou adorando ao Senhor 10 anos, estou adorando ao Senhor 20 anos, estou adorando ao Senhor 30 anos. Eita, agora eu vou fazer tudo. Não dá mais tempo. Então, por isso que o livro de Eclesiastes assim, é pay puff. O que acontece com o cara que está na raparigagem, acontece com o cara que está orando. Então você tem que estar atento, como as virgens, né? É, as 5 virgens estavam lá atentas, e as outras 5 não. É, aí vamos lá pro 4 agora. Deixa eu ver aqui, me perdi. Ah, tá. Ora, para que acompanha com todos os vivos a esperança, porque melhor é o cão vivo do que o leão morto. É, ou seja, aquele velho ditado que a gente diz, é melhor que não tem cão caçar com gato, né? É melhor um cão, esse ditado aí, é melhor um cão vivo do que um leão morto. Então, já houve casos do cara fugir de uma briga. Vou comentar um caso, mais ou menos, é melhor o leão vivo, melhor o cão vivo do que o leão morto. Um caso até que eu vi há pouco tempo. Muita gente se recorda daquele piloto Michael Schumacher. Aconteceu aquele. Ele era campeão, ganhava todas as corridas, e sempre ele em primeiro lugar. Ele ganhou vários troféus, ganhou muito dinheiro, ficou bilionário. E agora esse homem tá, né? Ele aconteceu um acidente e ele ficou vegetando. E então a esposa dele tá vendendo até algumas coisas para pagar, né? Eles têm muito dinheiro, mas para pagar o tratamento dele, porque até adaptaram o quarto dele. Mas então é aquele negócio, né? Foi num acidente aconteceu essa fatalidade. Aí a gente vem pela essa escritura, né? Não estou falando assim do comparando, o que eu quero dizer comparando ao piloto
Infelizmente. Mas no caso, aquele que parou, aquele piloto brasileiro que parou, né, que ele faz propaganda de bateria, ele parou na hora certa. Ele viu que, não, tá bom, já ganhei demais. Isso quer dizer que a gente tem que aprender quando começar e quando parar, né? A validade é o que o senhor falou, né? A pessoa, não estou falando nada, quem estuda muito, é muito bonito quem estuda, mas é aquele negócio, né? Estudar e namorar e trabalhar e casar e viajar, como o irmão falou, e se divertir e ser pessoa realmente, né? Ser pessoa que eu estou dizendo, não ser robô, porque a pessoa praticamente acaba virando robô. Ou seja, o cara gera um propósito e tudo bem, todos têm que ter propósito. Agora, Muito bom tem para gente que gerar um propósito. vira uma lua ao redor do propósito, né? Mas o objetivo, quando ele também tem que ser cheio de janelas, né, para que você possa, o ser humano hoje em dia, a grande maioria do Alzheimer, que vem essa doença do Alzheimer, é porque a pessoa não tem uma vida social, ela não se relaciona, ela não se relaciona. E um dos das causas do Alzheimer. Então, eles dizem que é bom que a pessoa saia, é bom que ela tenha boa saúde. A gente às vezes pega pessoas na televisão, pessoas velhinhas, bem com muitos anos, correndo, participando de maratona, participando de exercício, participando da noite dançante. Isso é muito bom. Sim, é bom porque se parar, morre, né? Então, aquela velhinha que vai lá pro clube dançar, aquele vai na aula de natação, na aula de hidroginástica, vai dar uma aula para as pessoas analfabetas, vai plantar um jardim, ela movimenta mais a cabeça, movimenta mais as coisas. Agora, aquela que fica na frente da televisão, deitada dormindo, ela tem a possibilidade de adoecer mais, né, do que as demais. É claro que chega numa idade que não dá para fazer mais essas coisas, mas já foi comprovado que os velhinhos mais ativos são mais saudáveis. E eles são saudáveis exatamente porque são mais ativos, né? Ou seja, o sangue circula mais, a mente se preocupa, né? Por isso que, para evitar Alzheimer, tem até tratamentos com exercícios mentais, de memorização, de jogo, de xadrez, tal, para que o cérebro movimente, evitando o Alzheimer, que é um tipo de uma baba que cresce no cérebro e impede dos neurônios se comunicar. Então vamos para o 5. Porque os vivos sabem que não. Os vivos. Porque os vivos sabem que hão de morrer, mas os mortos não sabem coisa nenhuma. Nem tampouco eles têm jamais recompensa, mas a sua memória ficou entregue ao esquecimento. Olha, exemplo, talvez você se lembre do seu avô, mas você sabe quem foi seu tatatataravô? Não sabe. Não, não Eu sei. também não sei quem foi meu tatatataravô. Então, quem foi? Eu sei que existiu um homem que foi meu tatatataravô. Foi um homem, foi uma mulher, mas quem foi? Não sei. Onde é que eles estão? Na Terra. Então, o que o escritor do livro de Eclesiastes diz? Viva a vida, porque lá embaixo não tem obra, lá embaixo não tem nada. Viva a vida dos vivos, né? Então, às vezes a pessoa ela não vive, ela existe. Qual é a diferença entre viver e existir? O existir é apenas estar para assistir, estar para ver os outros. E o viver? O viver O não viver é tem você. ação. É você viver, você interagir, é você impor, é você crescer, é você cavar o buraco, é você fechar o buraco, é você botar o prego, é você tirar o prego. Entendeu como é a coisa? A vida, No olha, a versículo. vida de algumas pessoas são como torcedores no campo de estádio. Vai, vai! E outros são como os jogadores. Qual é que você preferia? Viver como torcedor ou viver como jogador? Ah, eu preferia viver como jogador. Viver como jogador, mesmo correndo o risco de levar um chute, de levar um gol. Coisa. Você sempre está ativo,
E como jogador, significa que você precisa fazer a torcida ficar feliz, né? Exato, exato. Mas vamos lá, vamos adiante. O 6. Eu gostaria de. O 6, eu gostaria de pular pro 9. E eu vou explicar por quê. Não, mas vamos continuar que a gente vai ler tudinho. Vamos lá. Então tá. Até o seu amor, o seu ódio, a sua inveja já pereceram. E já não tem parte alguma nesse século, em coisa alguma do que se faz debaixo do sol. Aí no 7 fala assim: vai, pois come vai com devagarzinho, alegria. Vai devagarzinho, vai devagarzinho, calma, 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 Adriana. É que daqui a pouco eu vou ter que sair. Certo, mas vem aqui, aqui, vai. Vai, pois come com alegria o teu pão e bebe com o bom coração o teu vinho, pois já Deus se alegrada, já Deus se alegrada, é isso mesmo, das tuas obras. Estou olhando errado, mas então, é isso então mesmo. Olha, coma o teu pão, viva a tua vida, porque Deus já se alegra com as tuas obras. Vai viver a vida. Para que eu... Se você não tiver condições de construir um palácio, construa uma barraca. Se não tiver condição de construir uma barraca, alugue e vá viver. É o que o senhor tinha falado com o irmão Márcio, né? Não tem condição de viajar perto, longe, vai viajar aqui perto. É verdade. Olha, vamos lá. Tá, o qualquer... Tá, oito, vamos oito. Lá. Oito. Em todo tempo sejam alvos os teus vestidos e nunca falte o óleo sobre a tua cabeça. O vestido alvo, Adriana Reis, é você não ter mácula, ou seja, você não ter algo que possa desabonar você, né? Ou seja, você vive uma vida íntegra, uma vida que não deixa dever à sociedade nem a Deus. E o óleo... o óleo é a alegria. Não falta alegria. Porque às vezes nós não temos alegria com o que Deus já nos deu. Nós queremos ter alegria com aquilo que nós queremos que Deus dê. Eu não sei se você entendeu. Às vezes o camarada tem um Fusca, tem a vida, tem saúde, como você falou, tem tudo, mas não é alegre porque é um Fusca. Então tem que ser um Audi. Né? Então eu não sou alegre porque. Mas ele esqueceu que tem saúde, tem vida, tá, tá, tá. E além disso, um Fusquinha. Nunca falte o óleo sobre a tua cabeça. Alegria de viver, gente. Alegria de viver é tudo. É você ter prazer em viver. Mas tem gente que vive para reclamar ou deixa se levar pela depressão, por alguma coisa que não conseguiu. Todos nós tem coisa na vida que não conseguiu. Todos. Ou que não conseguiu ainda. Mas nem por isso... deve faltar o óleo sobre a nossa cabeça. Qual é o óleo? É a alegria. Come o teu pão com alegria. Ele não manda dizer assim, come o teu pão com raiva, come o teu pão reclamando, come o teu pão com ira. Não, come o teu pão com alegria, porque Deus já te agradou de você. Né? Agora vamos para o 9. Goza a vida com a mulher que amas todos os dias da vida da tua vaidade. Em outra palavra, fala fugaz. Uma fala vaidade e outra fala fugaz. Existe uma diferença muito grande entre fugaz e vaidade. Mas vamos lá, que eu vou dizer daqui a pouco. Os quais Deus te deu debaixo do sol todos os dias da tua vaidade, porque esta é a tua porção nesta vida e o teu trabalho que tu fizeste debaixo do sol. Olha que coisa! Então é o seguinte, um dia eu vi uma entrevista com Elco Maravilha, a Gabi, né, fazendo a entrevista com Elco Maravilha, e Elco Maravilha aquela artista, não sei se você conhece ela, mas aí Elco Maravilha, Gabi disse, você não está tomando hormônio, né, que você tá com tantos anos, para você ter um namorado e tal. Aí Gabi, a Elco Maravilha disse, não, eu já cheguei na idade, eu já fiz amor demais. Ela disse com outras palavras, que ela é meia doida, eu já fiz amor demais, tá bom. Agora o fogo apagou.
Agora eu curti minha velhice, né? Então, a vida fugaz é essa. A vida fugaz é quando a pessoa tem fogo, quando a pessoa tem energia. No caso da atriz, ela já disse: não, já estou nessa idade, não tem mais. Já tá bom, já passou. Então, goza a vida com a mulher de tua mocidade. Aqui, né? Come o teu pão com alegria, goza a vida com a mulher da tua mocidade, todos os dias da tua vida fugaz, os quais Deus te deu, Deus nos deu, debaixo do sol. Porque esta é a tua porção, este é teu prêmio. Esta é a tua porção nesta vida, pelo trabalho com que te afadigaste debaixo do sol. Então, não adianta você viver no amanhã, você tem que viver no hoje, desfrutar, tá entendendo? Passear, beijar muito, olhar a vida, rir, ter raiva, ter alegria. Você tem que jogar nesse time, porque essa é a sua porção. Esse é o prêmio, né? Entendeu, Adriana? Entendi, pastor. Vamos continuar? Vamos, mas eu vou ter que sair. E aí, Vai? vou ter que sair aqui, Apoio, como vamos pro Deus. ping-pong. Dá para passar 5 minutos? Vamos pro ping-pong. Vamos lá. Então, vamos lá. Diz assim, vá. Vamos para o próximo, né? Tudo quanto te vier à mão para fazer, faze-o conforme as tuas forças, porque na sepultura, para onde tu vais, não há obra, nem indústria, nem ciência, nem sabedoria alguma. Agora vem aquela parte que eu falei para você, que depende da sorte. O versículo 11 é o versículo da sorte. Leia aí o versículo 11. Volte-me e vi debaixo do sol que não é dos lisonjeiros a De correria, ligeiros, nem dos dos ligeiros. ligeiros, nem dos valentes a peleja, nem tampouco dos sábios o pão, nem ainda dos prudentes a riqueza, nem dos entediados o favor, mas que o tempo é a sorte, e a sorte pertence a todos. Olha, aí vai ele está dizendo aqui, ó. O que que ele está dizendo aqui? Ele está dizendo que não é do valente a vitória, não é do ligeiro a vitória, não é do sábio a riqueza. E é de quem? É da sorte. Por isso que É de tem todos. mulher muito bonita que não consegue um marido e a outra feinha vai e consegue, né? Tem gente que luta tão inteligente, idade dura, idade e não consegue nada e outra pessoa vai na tora e ganha. Né? Alguns passam muito, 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 muito para ganhar e não ganham. E outros nem passam isso tudo e ganham, como você mesmo falou. Né? Então existe uma sorte. Nessa sorte nós devemos clamar e pedir a Deus, porque a Bíblia diz que Deus muda a nossa sorte. Está escrito que Ele muda, e quando Ele muda, nós andamos como quem sonha. Então, às vezes, não pertence a nós o esforço. A gente esforça, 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 mas é a sorte que faz você ter. Porque muito se esforça e não consegue. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Vi debaixo do sol, que não é dos ligeiros, o prêmio. Achei, por quê? A ver, o ligeiro tá com falta de sorte, leva uma topada, aí vai o lento e ganha. Nem do valente a vitória. O valente é tão valente, acaba morrendo antes da vitória. Ou não consegue a vitória, e o outro, que é covarde, que estava escondido atrás da pedra, consegue. Nem tampouco dos sábios o pão. Então tem muita gente que é sábio e não consegue o pão, por causa da sorte. Nem ainda dos prudentes a riqueza. Ou seja, do cabo inteligente. Rapaz, foi você que falou, que disse: não, tem gente que faz universidade e não consegue nada. E tem gente que faz universidade e consegue riqueza. Conheço bastante gente que tanto universitário, né, que fez universidade e é rico. E conheço também gente que nunca entrou numa universidade, nem terminou a escola e também é rico. Para você ver, aí tudo depende da sorte, como diz aqui na Bíblia. Então, Existe a sorte, Adriana. todo mundo conhece também pessoas que fez universidade e não tem trabalho sobre o que foi feito, né? Fez faculdade de alguma coisa e acaba trabalhando como outra coisa, porque não achou coisa na própria área. E tem, não existe isso, pastor? E tem gente que
É aquele negócio de sorte mesmo. Tem gente que nunca trabalhou em escritório, alguma coisa assim, e mesmo assim tem. Como é que fala? Tem sorte em trabalhar num escritório e ganhando melhor. É verdade, é verdade. E por isso que nós nos preocupamos tanto com a questão de bênção e maldição, porque é a área que isso pega. Ou seja, a sorte da pessoa que é abençoada é uma sorte livre. Ela pode, de repente, passar uma oportunidade e essa sorte agarrar essa oportunidade. E a pessoa que tem algum problema com maldição, às vezes, a oportunidade passa, bate na cabeça, arrodeia, mas a sorte está presa, não consegue agarrar, segurar. Existe algo a mais. Como a Bíblia diz aqui, não é do sábio a riqueza, do inteligente. Acontece coisas, a sorte quem dá é Deus. E também a boca da mãe, a boca do pai, as atitudes, né? Então devemos terminar esse texto aqui falando sobre a sorte. Você trabalhe, você lute, você seja sábio, mais sábia, mas saiba que o que você tem e o que terá vem de Deus. Eu conheço pessoas que trabalham dia e noite e não têm uma casa para dormir, né? E conheço outras que são tranquilões na vida e têm duas, três casas. O que foi que houve? Né? O que foi que... Eu também conheço. Às vezes é a sorte. É a sorte, né? Como aquele cara que eu contei, que virando o carro, ele conseguiu um emprego. E o outro, porque deu uma carona na minha do escritório, perdeu o emprego. Ou seja, o outro Conheço pessoas. virou o carro, acabou com o carro do cara e acabou sendo assessor de deputado. Que sorte, Pois é. né? Olha só. Não, tem sim. Tem gente que. Eu conheço uma. Eu tenho uma conhecida que ela foi fazer uma entrevista e ela levou uma amiga com ela. Ela falou: vão comigo, você só fica lá me esperando. Na entrevista, o rapaz perguntou para mim, para a moça, se tinha mais uma vaga. Né? Perguntou para a chefe: tem mais aquela outra vaga? Tenho. Aí na conclusão ele falou: vem você também para a entrevista. Vem você também para a entrevista. Ela: não, mas eu só vim acompanhar minha amiga. Não, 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 vem você também para a entrevista, vem. Quem sabe? No final das contas, aquele que falou: vamos comigo, não conseguiu emprego. E essa que estava lá só esperando a amiga conseguiu emprego. Mas tá vendo, eu já vi com um casamento. A amiga arrumou um namorado, o um boizão bonitão, cabelo penteado. Aí ela ficou com medo do cara agarrar ela, dar um cheiro nela sem ela querer. Aí disse: bora, amiga, comigo, vamos. A outra: eu não vou, não. Eu vou ficar segurando vela, comendo cocada. Não, bora, não, bora, porque é o primeiro encontro. Eu não sei se ele vai me agarrar. Ele, não sei se ele é enxerido. Não tem esse negócio de enxerido, né? Antigamente as mulheres tinham medo de homem xerido, hoje não tem mais não. Hoje elas ficam pedindo: Deus, manda um homem xerido para mim. Aí aí ela levou a amiga, né? Chegou lá o boizão, lá na festa, bebendo, conversando com as duas. Adivinha quem ficou namorada do menino? A amiga. Amiga, Pô, e a amiga tá vendo? casou e foi bem sucedida. A coitada até hoje rói. Né, o noivo era meu, mas elas ainda continuaram amigas, sabe? Foi que na conversa o cara acabou gostando mais da amiga dela do que dela. Oi, como é que vai? Tá, tic-tac, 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 tic-tac. E aí foi rolando o romance mais pro lado da amiga. Então a sorte, por isso que para fazer inseminação eu não aconselho ninguém ir de duas. E eu não gosto de Isso casar, aí eu não é gosto tipo de de casar dois trabalho, mas é casal. uma Eu não gosto de casar dois casal. Eu caso que nem. pessoas. Olha, eu caso pessoas em qualquer igreja, na igreja católica, em qualquer igreja eu caso. Só não gosto de casar dois. Eu posso casar três, quatro, cinco, mas não dois. Porque aí, quando você bota dois, aí tem a sorte. Aí, às vezes, a sorte de uma é mais forte do que a sorte da outra, né? E aí, uma fica sendo mais Que nem feliz do que a entrevista, né, outra. pastor? Que nem entrevista, né? Vá pra entrevista, vai só. Vá só, vá namorar, vá só, meu amigo. Né? Vá só. Mas se ele me agarrar, aí você diz: ai, me solta. Pastor, agora já passou dos 5 minutos, O que eu nem foi, senhora? mesmo. A senhora disse: duvido,
Duvido que ela diz. Não, mas tem mulher que diz, ai, me solta e agarrando o cara. Tá entendendo? Ah, pois Deus te abençoe. Vai desfrutar a tua vida com o Joseph, teu grande amor. Deus abençoe você, viu, Adriana? Tava com saudade de você. Deus te ilumine e que esse tema que a gente falou sirva de exemplo para todos nós, né? Que nós devemos ter sabedoria e ver a questão do tempo, tá bom? Tá bom, um abraço. Até mais, Deus te abençoe, Adriana Reis. Adriana Reis é lá da Inglaterra. Deus abençoe a Adriana Reis, em nome de Jesus. Ela, o esposo dela, Joseph, eu abençoo Joseph em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. E eu profetizo que a primeira casa, a segunda casa será melhor do que a primeira. Ele sabe o que eu estou profetizando. Em nome de Jesus, seja em tudo abençoado. Amém.